E olha, você sabe quanto o seu município gasta para pagar o salário do professor do seu filho, por exemplo? E o que os servidores gastam quando viajam a trabalho? Bom, as respostas a essas perguntas devem estar acessíveis aos cidadãos é o que garante uma lei federal. Em Prudente, a União das Entidades entrou com o um pedido de reformulação do site junto à Prefeitura para tentar tornar o acesso às informações muito mais fácil. Será que pelas ruas as pessoas sabem o que é Portal da Transparência? Desconheço. Não conheço. Eu não sabia. Parece talvez eles colocam lá, mas não, talvez não queiram que a gente saiba né, que está lá. Portal da Transparência é essa página da Prefeitura de Prudente que serve para a prestação de contas. O endereço eletrônico é o presidenteprudente.sp.gov.br barra transparência. Por aqui é possível conferir licitações, documentos públicos, o orçamento municipal, enfim, tudo que é feito com o dinheiro do contribuinte. Porque a gente paga impostos, então a gente também tem que ter o direito, né? Para os prudentinos saberem onde é, onde é colocado o dinheiro público, né? Nosso dinheiro, no caso, né? Nada mais do que a obrigação deles, porque o dinheiro é nosso. O canal online atende o que manda a Lei de Responsabilidade Fiscal, onde está determinada a transparência da gestão de recursos. No site, todo cidadão pode ter acesso aos gastos dos órgãos públicos, às receitas, contratos com empresas e até mesmo a remuneração dos servidores. Cumprir a lei, a prefeitura até cumpre. O projeto de criação do Portal da Transparência existe inclusive desde 2008. Mas ainda assim, como deu para notar, a grande maioria das pessoas desconhece ou tem dificuldade de usar. Esse advogado especialista avaliou o conteúdo da página. Segundo ele, faltam recursos que permitam facilidade de busca como no caso dos salários e gastos, com viagens de vereadores, por exemplo. Pontuou também o documento da lei de diretrizes orçamentárias bastante confuso. A informação. De, que não chega de forma eficaz ou não é fácil de ser alcançada, não é uma informação. E verifica-se que o portal, a, a próprio layout dele, bem antiquado, ele não favorece para o cidadão encontrar informação. A União das Entidades de Presidente Prudente também apontou falhas no site. Tem que ter mecanismos de busca mais precisos. Coloca-se o nome da pessoa e já sai. Coloca-se determinada secretaria e já tem ali o andamento da, das questões envolvendo administrativo, uso dos carros, horários de entrada e saída e principalmente as obras públicas. O tributo foi arrecadado, foi licitado, você tem que saber como esse contrato é, como foi feita a licitação, a liberação do dinheiro para as obras e a obra finalizada. De acordo com o presidente da entidade, foram feitas análises e comparativos com diversos portais pelo Brasil. O objetivo foi encontrar potencialidades para ampliar e facilitar o acesso da população. Sem muito gasto também para ter um portal mais eficiente, que o torne então mais eficiente, de forma que o cidadão, mesmo leigo, tenha conhecimento de como esse dinheiro entrou e como ele saiu dos cofres públicos, e inclusive sem necessitar se identificar que é uma premissa da Lei de Acesso à Informação. A gente verifica que se o cidadão ele quiser saber onde determinado servidor está lotado, ele não consegue encontrar. Ele consegue até encontrar que o sujeito, ele é motorista, o sujeito é enfermeiro, no entanto, ele não consegue nem mesmo saber em qual departamento ou órgão está vinculado o servidor. Falta muita efetividade e mecanismos de procura nesse portal. Olha, a prefeitura disse que as propostas encaminhadas pela União das Entidades de Prudente serão analisadas pelo prefeito Nelson Bugalho juntamente com a secretária de Tecnologia para verificar quais das sugestões podem ser aplicadas.